Salve, salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Tadan, ou Tadanka, se vocês preferirem. Eu tô aqui com meu áudio aqui no Albi Online. E esse vídeo, galera, é um guia sobre criação de montarias. As montarias, conforme vocês estão vendo aqui, ó, montaria para tudo quanto é lado. Cavalo, oxe. Esse aqui é um cavalo de batalha, ó. Tá vendo? É um cavalo de batalha, ele é mais lento, mas ele é mais resistente, enfim. Eu vou mostrar aqui nesse guia. Como é que funciona exatamente a criação de montarias? Como é que você pode se tornar um criador de montarias? Você pode utilizá-las, você pode doar para o seu clã, se você quiser utilizar no seu clã, na sua guilda, ou vender no mercado. Elas são bem populares, porque é muito necessário. Esse aqui é um cavalo T4, ó, como ele é bonito. Esse aqui é um cavalo T3, esse cinza aqui. Deixa eu ver se eu encontro. Esse aqui é o Ox, que é o nosso boi. É o boi que carrega os bagulho aí. Aqui, esse aqui é um T5, ó. Se eu não me engano, esse aqui é um T5. Olha lá, esse aqui é T5. E por aí vai. Cada cavalo também tem o seu tier relativo. Como é que você vai criar, fazer sua criação de cavalos ou de animais de forma geral? É o seguinte: você, em primeiro lugar, você tem que ter uma ilha particular. E nessa ilha particular, você vai construir. Você vai precisar primeiro de uma fazenda específica, ok? Que você vai plantar cenouras ou feijões. A galera falou feijão, pô, mas vou alimentar cavalo com feijão, cara. Pois é, no Albion Online você alimenta seu cavalo com feijão, se você quiser. E também, obviamente, você tem que ter um pasto para colocar os filhotes e alimentar esses filhotes com a sua plantação, né, a sua fazenda, e tem um tempinho aí para eles crescerem. E à medida que você vai upando o seu tier, tanto como na sua Destiny Board, que eu vou mostrar aqui, ó. Cadê? É pra cá? Pra lá? É aqui, ó. Essa parte aqui, tá vendo? Aqui tem tudo relativo a farming. Como é que funciona a sua fazenda? Trainee Farmer. E aqui você vai upando o que você pode criar, o que você pode plantar, etc. Então vamos lá, eu vou mostrar aqui pra vocês, galera, como é que vai funcionar. Como é que é a criação de animais aqui no Albion Online. Então voltamos aqui, vamos lá viajar pra nossa ilha. Já tá já bem upadinha. Vamos lá. Mostrar para vocês aqui. Olha lá como é que ela tá já. Abre o mapa, tá vendo? Ele abriu todos esses locais aqui, esses plots e esses aqui verdes, que são exatamente onde a gente vai colocar o pasto e a fazenda. A fazenda para poder plantar o alimento das nossas montarias bebês e o pasto, obviamente, para criar essas montarias. Então vamos vir aqui, ó. Eu vou botar o pasto aqui. A gente clica aqui. Olha lá. Agricultura, cozinha do novato, moinho do adepto, açougue, ensino, ensinaria, fazenda, horta, plante as ervas na horta e elas crescerão com o tempo. Isso aqui é interessante porque essa horta aqui você usa para poder criar poções de alquimia e também comidas, acho que também, né? Ou não, só planta. A horta acho que é só alquimia. Construir, vamos aqui, ó, aqui vai ser o pasto. Beleza, olha lá. E eu tenho que botar lá, ó, a pedra. Eu tenho bastante, mas eu tenho que pegar lá madeira refinada tier 3 e pedra também refinada tier 3. Isso aqui eu vou comprar ali na Action House, cara. Vou perder muito meu tempo com isso aqui, não. Eu vou comprar na Action House. Tomara que eu não fique pesado. Digo pesadinha, né? Porque eu sou uma menina, tá danca. Olha lá ela. Fazendo exercício. Faz exercício aí, filho. Isso mesmo. Manda ver. Vamos lá, bater aqui a pedra. Mais uma. Beleza. E também esse aqui é o pasto. Vamos fazer aqui a fazenda. Vamos plantar aqui a fazenda. Plantar, construir a fazenda. Agricultura. Fazenda, fazenda, fazendinha. Tá aqui a fazendinha. Construir, beleza. Isso aqui é mais simples, olha lá. Não precisa de tão material assim. Se faltar algum material, eu pego por aqui mesmo, que é tudo tier 1. Já foi. Eu vou precisar de pedra. Preciso de mais umas pedrinhas só, já resolve o meu problema. Não, aqui não tem. Cadê? Onde é que tem pedrinha aqui? Ali, ó. Isso aqui? Não. Ali. Acho que ali, esse aqui resolve o meu problema. Vamos ver.
Vamos ver se eu tenho já. É, já dá. São só 5, vamos lá. Beleza. Então aqui já tem aqui minha plantação, ok? E aqui eu tenho que terminar de construir meu pasto, mas vamos já começar a plantar. Eu não me lembro se é cenoura ou feijão que eu uso, então eu vou comprar um pouquinho de cada um. Tá, eu vou comprar, não tanto que isso. Vou comprar 4 de você. Carinho, hein? E mais 4 de feijão. Ou é um ou é outro, então... Beleza. E aqui a gente vai começar a plantar, ó. Colocar, tá vendo? Aqui, colocar. Foi, aqui colocar. E aqui ele vai dizendo quanto é que falta. Ó. Restam 2 sementes de cenoura. Vou botar aqui. Acabou de ficar legal, né? Vai ficar um meio a meio aí, talvez. Colocar semente de feijão. Vamos lá, vamos plantando. Que é exatamente o alimento com o qual nós vamos alimentar aí as nossas montarias. Mais aqui também? Não, acabou. Ah, vou pegar mais um de feijão, pô. Pega mais um de feijão aqui. Pegar mais uma semente de feijão. Beleza. Mesmo esquema. Colocar aqui. Não, cara. Foi pra onde? Beleza. E agora vamos lá na cidade comprar tier 3, né? Tier 3, deixa eu ver aqui. É tier 3 de madeira refinada e de pedra refinada pra gente terminar aqui a construção do pasto, e daqui a pouquinho eu tô voltando. Então galera, pasto terminado aqui, a construção do pasto já terminei. Eu também já colhi aqui todos os feijões e cenouras, tá aqui ó, na minha bag, ó. Tá vendo? Aqui os feijões aqui. Feijões. Já colhi também as cenouras. Cenouras estão tudo colhidinho aqui, bonitinho. E uma coisa importante galera, à medida que você vai colhendo, você vai também ganhando fama para você destravar a possibilidade de você iniciar a criação dos animais já no tier 3, tá ok? Então você, primeiro, você tem que plantar, esperar crescer, né, a plantação. Quando você vai colhendo, você vai desbloqueando exatamente aqui, ó, a compra. Você vem aqui, ó, animais, e aqui você já está desbloqueado. Sem isso aqui, sem você desbloquear com a fama que você vai ganhando, isso aqui vai ficar tudo em vermelho conforme está aqui, ó, tá vendo? O tier 3 vai ficar tudo em vermelho e você não vai poder comprar os animais, beleza? Ah, comprar você não vai poder plantar esses animais, porque é isso mesmo, você vai literalmente plantar os animais. Então vamos lá, vamos comprar aqui um bezerro, aliás um não, vamos comprar logo uns 5. 5 bezerrinhos, comprei. Tá, epa, tem que... Lembre-se sempre, galera, de comprar, tá, utilizando um ox. Porque ele é muito pesado e você vai ficar pesado, não vai conseguir andar, vai ter que deletar o bicho, beleza? Vamos comprar outros 5 aqui também. Prontos, beleza. Ok. Então vamos aqui, ó, vamos plantar. Como é que você faz? Aperta aqui. Colocar. Botei um bezerrinho aqui. Aqui tem que andar um pouquinho, sempre assim, né, galera? Porque tá pesado. É meio chatinho, mas você tem que... Tá vendo? Mais um bezerro. Que esses bezerros aqui são exatamente o ox. Ele vai se tornar esse bicho aí pra você poder exatamente usar como burro de carga. Boi de carga, né? Burro de carga não, pelo amor de Deus. Vou botar mais um aqui. E vamos botar potro, vamos lá. Vamos botar potrinho. E esse aqui exatamente vai se tornar o cavalo. Vamos lá. Colocar, aqui. Vamos botar mais aqui também. Vamos encher, né? Vamos botar aqui.
bastante montaria, que montaria você perde muito também, né, cara? Então, e como é Tier 3, já tá um negócio meio comum. Vou botar mais um aqui. E você vai começar a alimentar seus animais. Então vamos lá, ó. Eu já alimentei esse aqui, ó. Você tem que chegar aqui. Tem aqui, tá vendo? Você abre aqui, joga a comida pra lá. Beleza? E ele vai... daqui a 10 horas ele vai estar pronto para poder pegá-lo. E após você pegar os animais, né, as montarias, você tem que ainda construir a cela deles, que tem um material que eu vou fazer aqui na próxima parte do nosso vídeo. Deixa eu alimentar todo mundo aqui para mostrar melhorzinho para vocês, ó. Aqui, tá vendo? Joga para lá. Ah, não posso fazer isso em cima da montaria. Ah, que bacana, legal. Joguei para lá, alimentei. Tá vendo? Vai levar 10, 11 horas, né? Leva 11 horas pro bicho poder crescer. Joga mais lá. Show de bola. Cara, eu tô com feijão pra diabo. Eu plantei muito feijão. Será que ele come cenoura? Não. Ah, come. Ele come cenoura também, cara. Não sabia disso. Ou seja, cenoura e feijão. Se bem que feijão, eu acho que aqui... vamos testar, vamos ver se... Também vai. E ao mesmo tempo. Então, tanto cenoura como feijão servem. Vou usar aqui. Ah lá, como eu tenho menos, tá vendo? Você vai ter um tempo de crescimento menor. Perdão, um tempo de crescimento maior. Ele vai demorar, ele não vai se completar. Você tem que completar tudo bonitinho. Alimentar todo mundo. Esse mesmo processo aqui serve para você na criação de qualquer animal de fazenda. Você pode criar galinha, pode criar os pintos, né? Pode criar porco, enfim, você pode criar todo outro tipo de animal que sirva também para você colher carne. Você vai pegar carne desse animal para você poder fazer as receitas aí de cooking, né? De cozinheiro. Então beleza, ali já tenho já então todos os animais já ali, bonitinhos. Alimentados, daqui a 11 horas eu volto aqui, você volta para sua ilha, beleza? Para poder colher, e aí eu vou mostrar aqui a fase final do vídeo, que é exatamente a construção das celas, que você tem que ter um certo tipo de material para você poder craftar essas celas. Seria interessante, de repente, fazer uma estação aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Já que a Tadanka vai ser especializada nisso, ó. Você vem aqui, acho que é agricultura... Cozinha do novato, moinha do adepto, economia, serralheria, fundição, curtume. Eu acho que é curtume. Mas na verdade você pode construir a cela, você vai pegar o filhotinho, vai colher o filhotinho, vai botar no seu inventário, vai trazer até essa estação de craft e aí você vai craftar a cela. Mas eu acho que você pode fazer isso... Acho não, eu tenho certeza, você pode fazer isso em qualquer estação de craft que você encontrar na cidade, ou mesmo na cidade da sua guilda, no terreno da sua guilda, etc. Beleza? Então eu vou terminar de replantar aqui, vou plantar mais comidinha aqui. Aqui tem mais um terreno, ó. Que eu também colhi. Eu vou plantar mais uma comidinha aqui e daqui a pouco, galera, a gente volta para finalizar, daqui a 11 horas de espera, finalizarmos aqui como é que funciona você poder craftar, criar a sua montaria, beleza? No jogo Albion Online. Então vamos lá. Beleza, galera. Vamos ver como é que tá aqui. Ah lá. Crescidinhos. Beleza. Nós temos aqui alguns cavalinhos. Temos uns ox ali, ó. Vamos pegar esse aqui. Pera aí. Pegar você. Não é. Pera. Tá atrapalhando. Não. Aqui. Só posso pegar um. Ah, não posso fazer enquanto montado. Tá. Pick up horse, you cause to lose all progress. Não tem problema, peguei. Está aqui, ó, tá vendo? O cavalinho. Eu tenho mais alguns filhotinhos aqui. Vamos pegar um ox também. Ver se eu consigo pegar um ox. Esse aqui, ó. Peguei, beleza. Aproveitar, cara. Vamos botar aqui, ó. Botar mais um. Botar mais cavalinho. Tá aqui, ó, tá vendo? Mais cavalinho. E tem que alimentar o cavalinho, lógico, né? Vou jogar pra lá, ó, conforme eu já mostrei anteriormente. Beleza. Aí você vê que fica palha no chão, né?
Exatamente, indicando que você alimentou aquele animal. Beleza. Bom, mas vamos lá, vamos ver como é que a gente faz aqui. Para criarmos finalmente, né? Vamos, agora a gente tem que colocar a sela no, nas nossas montarias. Eu construí aqui essa estrutura, mas essa estrutura aqui você pode encontrar aí na sua guilda ou também em própria, na própria cidade NPC de outros jogadores. Tá vendo? É, deixa eu mostrar aqui pra você, ó. Você precisa exatamente do cavalo, já tem. E você precisa de 20 tick letters, T3 também. Deixa eu descer. Crafta. Beleza, prontinho. Já tô aqui com o cavalo, tá vendo? Deixa eu tentar ver se de repente eu consigo andar com ele. Não, tá muito pesado, olha lá. Ele fica pesado. Tá aí, cavalinho T3. E você vai fazendo dessa forma, criando... Deixa eu criar o Ox, vamos lá ver como é que fica o Ox. Ox T3 também. Vamos ver o Ox. Ele precisa de madeira T3, é diferente, tá? Assim como o Ox propriamente dito, tá aqui o Ox. Só que eu tenho que selar ele, vamos selar. Craftou, pronto. Também tô com um Ox novo aqui. Beleza, galera, é isso aí. E você vai repetindo esse processo, criando bastante montarias. Você pode vender essas montarias na Action House, distribuir na sua guilda, ou mesmo usá-las. Você vai morrer bastante, pode ter certeza, no álbum você vai morrer bastante e você vai perder muita montaria. Então, esse guia aqui foi exatamente ensinando aí a galera, um pouquinho mais da minha plantação aqui também, só de feijão. Ensinando aí a galera como é que pode fazer para criar montarias no álbum online. Você, vamos fazer um resumão rápido aqui. Você tem que ter a sua ilha, tem que ocupar a sua ilha, tá ok? Até você desbloquear esses spots aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó, tá vendo? Os spots de farming. Você tem que ter uma fazenda, pelo menos. Plantou uma fazenda, começa a plantar feijão. Cria um pasto, constrói um pasto aqui, ok? Você vem nesse senhor que está aqui, que é o vendedor de filhotinhos. Você vai comprar as sementes para plantar. E o filhotinho para você poder, né, plantar também. Você vai criar ele dentro do seu pasto. Sendo que, a início, a princípio, isso aqui vai estar tudo vermelho. Você não vai conseguir utilizar esse tier 3 aqui. Você tem que colher primeiro, fazer a sua primeira colheita aqui de feijões. E aí você consegue desbloquear. Planta eles aqui no seu pasto. Deixa eu ver se de repente consigo plantar mais um aqui. Não, acho que está tudo ocupado já, né, cara? Deixa eu ver. Não, tá tudo ocupado. E é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu like, o like é muito importante na divulgação do vídeo, na divulgação do canal. Inscreva-se no canal para mais vídeos de Albion Online. E bote aí seus comentários, sua dúvida, sua sugestão. Fique à vontade para participar do conteúdo do canal. Eu tô aqui com a Tadanka. A física do jogo, como é boa. Oh, física boa. E é isso aí, galera. Muito obrigado pelo acesso, pela presença, pelo incentivo. Abraços, bem-vindos. Aqui é o Tadanka se despedindo. Valeu!